frequente o curso de especialização tecnológica de qualidade alimentar no STG em Viana. Se possível, depois de completar este curso, pretendo enveredar para a licenciatura de Ciências de Tecnologia Alimentar. Decidi optar pelo prosseguimento de estudos logo após o término do curso profissional que estava a frequentar na EPRAMI, porque achei que era importante apostar na minha formação. Estou a frequentar o curso de qualidade alimentar, que é um curso de especialização tecnológica na IPBC em Viana do Castelo. Ao longo do triângulo de formação na EPRAMI sempre tive vontade de estudar, mas no último ano do curso é quando apareceu mais, despertou mais em mim a vontade e por isso optei pelo prosseguimento de estudos. A EPRAMI é uma escola que nos marca pelo lado positivo e que nos motiva e que faz com que nós nos esforcemos e que lutemos por conseguir atingir todos os nossos objetivos. A EPRAMI é uma boa escola, com bons professores, com um bom ambiente, que nos ensina aquilo que é necessário para prosseguir estudos, no meu caso. Ainda hoje utilizo muitos dos conhecimentos que adquiri na EPRAMI e não é por ter frequentado um curso profissional que me sinto menos que os meus colegas do ensino regular. Acho que estou tão bem preparada como eles e é essa a mensagem que quero deixar.